Vai fazer rei da nossa casa, ninja. Dude, we're not gonna kill you. Matou, filho da puta. Ok, no, help him up. Dude. Help you up. Help you up. Alright, alright. Stay still. You're gonna be a hostage. Quebrar uma mão. Fica aí que eu vou fazer uma pistola no antes de tudo. Motherfucker! Ai, caralho, ele tá fazendo uma cena do caralho. Moça, deixa ver da maneira que a gente aprende. Espera, não. Topar. Deixa-me topar o teto. Tá. Mas olha lá, tu tens gente de um piso para baixo. Não tenho madeira. Anda cá que eu tenho. Mete aqui uma porta de metal que eu tenho. Toma. Venha aqui, vai. Sim, mete a porta de metal e fecha esta merda, tá? Mete uma fechadura também. Rápido, caralho. Mete a fechadura, seu diabo! Onde é que está a fechadura, caralho? Tens que fazê-la! Faz a fechadura e tranca a porta. Vai lá, caralho! Olha, já está aqui a porta. E deixa-me sair lá fora já. Claro! É uma forma de chapa grande, vai! Eu vou mandar os seus ao chão, foda-se. Fizeste isso? Fiz. Caiu. Tilt! Caiu e morreram! Filha da puta, matei! Filha da puta! Morre, caralho! Matei o filho da puta! Fiquem com as cenas todas! Anda! Espera aí! Mataste os dois, caralho! Matei! Morreram os dois! Matei tudo! Morreram! Fiquei com as armas dele tudo! Vai, vai. Estão a fazer cenas, tem que fazer a gente, amiga! Vai! Acho que só o concerto! A cena está a ser, mas estão a fazer! Acho que só o concerto! Eu sou verdade! Vai! Vai, ninja, os dois aqui um ao lado do outro. Tá bom. Vai, já tá. Aí até faz duas. Esta merda do bebê que não funciona comigo, meu, senão um gajo falava. Manda o gajo para o caralho, eu acho que é muito. Olha o gajo, ele não pode, ele vai saltar, ele vai matar. Continua a vilão. Olha! Ninja, onde é que está? Puta, se eu dei três machadas! O gajo não morreu, meu! Matou-te a ti? Não! Ele deve estar para aqui escondido, onde é? Está ali à frente, olha, já está ali. Está de sniper. Vamos
o gajo está quase a morrer, né? Ele está quase a morrer, meu! Eu acertei! Eu estou aqui a andar agora! Ele estava a cagar a arma quase com o poder, né? Ele era um puto de 10 anos! Motherfucker! Motherfucker!